telejornal a serviço da vida e da esperança, com uma equipe de profissionais que tem um diferencial: espalhar não só as notícias, mas também a boa nova do Evangelho, por meio de conteúdos jornalísticos diante das realidades tão difíceis do mundo atual. Somos o Canção Nova Notícias. Há 5 anos de história, o jornalismo Canção Nova tem a sua central aqui na sede da comunidade em Cachoeira Paulista, interior de São Paulo. E eu te levo agora para você conhecer um pouco dos bastidores do trabalho e missão realizados neste lugar. A atividade jornalística começa logo cedo com a apuração de informações, produção de pautas, gravação de conteúdos e reuniões. Produtores, editores, cinegrafistas, chefe de reportagem, editor-chefe e demais profissionais, em um ambiente que propicia a oração. Juntos, realizam esta bela missão do jornalismo Canção Nova. O nosso trabalho, ele começa com a espiritualidade. Todos nós aqui temos e somos convidados a ter o nosso momento de oração pessoal, mas também paramos às 15h para a Hora da Misericórdia. São momentos de espiritualidade. Temos o objetivo de buscar a esperança, a vida em cada notícia, né? E não dar o fato pelo fato. É tentar encontrar o sentido daquele fato. O trabalho que começou cedo tem o seu fechamento à noite, com a transmissão ao vivo do Canção Nova Notícias. Equipe posicionada e mais um momento de oração. Reportagens de Roma, Portugal, Terra Santa, Brasil e de outras partes do mundo são exibidas no telejornal. E a gente, quando quer passar essa notícia de uma forma simples, direta para o coração do povo, mas ao mesmo tempo transmitindo para o coração do povo essa verdade que é a presença de Deus em todas as situações e levar essa vida, levar essa esperança para o coração do povo, eu acho que isso fecha o ciclo da evangelização aqui dentro do nosso trabalho diário. Para quem há 13 anos faz parte desta emissora, não faltam fatos que emocionam. Quando houve aquela tragédia em Friburgo, né, onde aconteceu aquele desmoronamento, morreram várias pessoas, e a nossa equipe de reportagem do Rio de Janeiro se encaminhou para Friburgo no dia seguinte. E a repórter me ligou e falou assim: Wallace, eu não sei como é que eu vou achar esperança no meio dessas pessoas, porque é tudo muito trágico. Falei: Renata, você vai na certeza de que você vai encontrar pessoas que, apesar de tudo, elas vão ter a certeza de que isso vai melhor, vai passar. E a primeira pessoa que ela entrevistou nesse lugar, né, a pessoa falou: eu perdi tudo, perdi minhas roupas, meus documentos, mas eu não perdi a minha fé. Eu tenho certeza que Deus vai me devolver tudo. Esperança, vida, trabalho, gratidão e missão. Palavras que definem o sentimento desta equipe a cada telejornal apresentado. Quando a gente dá o boa noite final, isso aí é muito importante, porque você sai com aquela sensação de dever cumprido, né, e que você foi amparado pelos anjos e santos.